E aí, mano? E aí, rapá? E aí, meu camarada? Tô eu aqui com meu neto. Meu nome é Lourival Delfino, vampiro da rede, o guardião das ruas. E agora candidato a deputado federal. Você é adolescente, como meu neto aqui, que tem até 18 anos. Quem é que representa você? Ninguém. Pra mim, vocês não deveriam votar. Mas vocês têm que votar, tem que ter alguém que defenda vocês e que faça vocês também ser colocado lá dentro. Que deixe a sua idade também te dar o direito de você participar e não só votar. Por isso que eu sou contra essa eleição, o adolescente votar. Mas, como eu disse, eu não sou contra você votar, eu sou a favor que você faça o que tem que ser feito. Coloque alguém da sua idade também na política. Vamos baixar a idade para 16 anos, já que pode votar, também pode ser eleito, também pode representar. E não pedir para um adulto representá-lo. É isso. Meu nome é Lourival Delfino, sou pré-candidato a deputado federal e vou defendê-lo até o final.